A Confederação Brasileira de Ginástica rebate as críticas feitas pela família de Jade Barbosa. O pai da ginasta diz que ela competiu na Olimpíada com o punho machucado. Pior, a atleta tomou um medicamento que está proibido no Brasil. Uma lesão no punho direito e uma prescrição de um medicamento suspenso pela Anvisa foram os problemas apontados pela família da ginasta Jade Barbosa, uma das revelações da ginástica brasileira. O pai da atleta ameaça, inclusive, processar a Confederação Brasileira de Ginástica. A entidade rebateu as críticas com explicações técnicas do médico da seleção. Nós tomamos todas as medidas necessárias, né, para identificar o problema, para instituir uma forma de tratamento da lesão detectada no punho da Jade. O médico da Seleção Brasileira de Ginástica Artística também explicou o fato de a atleta Jade Barbosa tomar um medicamento que havia sido suspenso pela Anvisa. No momento que nós tomamos ciência da proibição desta medicação de venda no Brasil pela Anvisa, nós tomamos o cuidado de suprimir esse medicamento. Eu estava no Japão, tá, e só tive essa informação da proibição dessa medicação alguns dias depois que cheguei na China. A família de Jade também contestou o tratamento dado pela Confederação às atletas, alegando, inclusive, que Jade nem poderia tomar água durante os treinamentos. Quando ela ou qualquer ginasta reclamava de alguma coisa, a gente ia atrás. A Confederação Brasileira de Ginástica garante, Jade Barbosa pode continuar fazendo sucesso na seleção. Prejudicar ela na concentração, jamais. Não tem nada a ver a polêmica com a convocação da atleta. É óbvio que agora, para ser convocada para um próximo evento, nós vamos ter que ter um atestado médico que ela está apta. Isso vai ser a única exigência.